Duvido. Acho que passa também. Não, pô. Aquele coroinha ele tá maluco, nem morta passaria nisso. Aí, oi, Rio. Deus me livre. É só eles dois que passam, né? Não sei, vai aparecer mais gente. Mas não, ninguém tá com muita pressão. Não, que sempre passa, se não tá se sentindo bem pra passar outra. Ela tá de meia, ela vai tirar a meia pra passar, ela passar com a meia. Ela tirou a meia que ela tava com a meia. Falta um! Ela tá com a meia amarrada no pé, Carlos. Meu relógio do braço tá adiantado. Carlos, não, a meia é essa aqui, assim. Liga o flash aí, filho, pra clarear. Falta 1 minuto! Mas quando eu ligo o flash aparece. Eu dei na piscina. Aparece Parece assim. não. O quê? Vai, meia-noite! Ai! Pegou pesado. Nem deu pra pegar ela passando. Claro que pegou. Só o teu.